Galera, primeira coisa que a gente tem que saber de inorgânica é saber identificar e diferenciar as funções, beleza? Basicamente, vão ser quatro funções: óxidos, ácidos, bases e sais. A diferença vai ser a estrutura que a gente vai ter. Óxidos vai ser quando a gente encontrar um elemento em um oxigênio, desde que esse elemento não seja um flúor. Ácido, quando nós encontrarmos hidrogênio, elemento, ou hidrogênio, elemento, oxigênio. E base vai ser quando a gente encontrar elemento OH. E sal vai ser quando a gente não encontrar nem óxido, nem ácido, nem base. Nós vamos estar diante, então, de um sal. Tudo bem? Então, essas quatro funções são importantes. Só que, além de sabermos identificar as funções, é importante que nós saibamos identificar o NOX dos elementos. Beleza? Porque esse NOX dos elementos vai ser responsável, além de formar a função, responsável pela nomenclatura. Então, nós temos que saber identificar as funções, diferenciando uma das outras, e também os NOX dos elementos. Dentro do NOX dos elementos, a gente tem que lembrar que os mais importantes, os mais comuns, né, os mais usados, são da família A. E para isso, nós dizemos que a família, né, vai determinar a valência desse elemento. Então, a gente diz lá que quem é da família 1A, quem é da família 1A, vai ter valência 1. Quem é da família 2A, vai ter valência 2. Quem é da família 3A, vai ter valência 3. Quem é da família 4A, vai ter valência 4. Quem é da família 5A vai ter valência 5. Quem é da família 6A vai ter valência 6. E quem é da família 7A vai ter valência 7. Tudo bem? Essas vão ser as valências que a gente vai ter aí principalmente. Ok? Só que nós dizemos também que além desses valores, a partir da família 4A não vai ter só um valor de valência, não. A 4A para frente, né, as famílias da 4A para frente, tem mais de uma valência. E para a gente descobrir quais são essas valências, nós temos que pegar o valor da valência da família e ir subtraindo duas unidades. Por exemplo, 4 a gente subtrai 2, 2. Então, a família 4A tem valência 4 e 2. Família 5A, 5 subtrai 2, 3. Subtrai 2, 1. Então, a família 5A vai ter valência 5, 3 e 1. A família 6A, 6 subtrai 2, 4 subtrai 2, 2. Então, a família 6A tem valores 6, 4 e 2. Já a família 7A, a gente vai pegar 5 subtraindo 2, ali 7 subtrai 2, 5 subtrai 2, 3 subtrai 2, 1. Então, a família 7A vai ter valência 7, 5, 3 e 1. Esses vão ser os valores principais dos elementos. Porque a gente tem que saber identificar o elemento de qual família que ele é, para saber quantas ligações eles fazem, quantos elétrons tem na camada de valência, como eles vão se comportar, beleza? Então, reconhecer as famílias é uma coisa importante para várias partes, para várias matérias, inclusive para funções inorgânicas. Porém, existem algumas exceções. Existem as exceções, né? Então, vamos escrever aqui, ó, exceto. Porém, temos duas exceções que a gente não precisa preocupar muito. A primeira exceção delas é o oxigênio, porque o oxigênio é da família 6A, então deveria ter valência 6, 4 e 2. Porém, ele só tem valência 2. Mas por que que a gente não precisa preocupar com o oxigênio? Porque nós vamos usar oxigênio toda hora nós vamos falar oxigênio tem valência 2, oxigênio tem valência 2, então nós vamos preocupar com isso. É uma exceção, mas não precisamos preocupar. A segunda exceção que a gente tem é o flúor, que é da família 7A, que é 7, 5, 3 e 1. Porém, o flúor só tem valor 1. E o flúor é um elemento que a gente usa muito pouco, então também não é um valor que a gente precisa preocupar aqui. Beleza? Porém, existem algumas exceções que realmente são importantes, vão aparecer várias vezes. E a primeira delas é o nitrogênio. O nitrogênio é da família 5A, então deveria ter valor 5, 3 e 1. Porém, nitrogênio tem valor 1, 2, 3, 4 e 5. E você fala assim, Tom, mas e se eu esquecer que o nitrogênio é uma exceção? Na maioria das vezes, não terá problema, porque na maioria das vezes vai usar o valor 5, 3 e 1. Então, na maioria das vezes, não tem problema. Mas alguns casos, algumas situações, você vai precisar saber que tem outros valores. Outra exceção é o enxofre, que tem valor 2, 3, 4, 6 e 7. Na maioria das vezes também não tem problema você não lembrar, porque na maioria das vezes nós usamos para o enxofre 6, 4 e 2, já que ela é da família 6A, beleza? Mas para ficar mais fácil aqui da gente ter que lembrar, nós lembramos que o enxofre ele tem as mesmas valências do manganês. Então, manganês e enxofre têm valores 2, 3, 4, 6 e 7. Tudo bem?
Porém, não são só esses elementos que a gente tem que saber a valência, não. Existem outros elementos que a gente tem que saber valência e não são da família A. Então, nós temos que lembrar alguns valores de valências. Tudo bem? Quais são esses valores de valências que a gente tem que lembrar? Quais são esses elementos? Primeiro que a gente tem que lembrar é a prata. A prata tem valor de valência 1. Valor de, né? Valência 1. Além da prata, nós temos o cobre e o mercúrio, que também vão ter valor 1 e 2. Beleza? Valor 1 e 2. Além disso, nós temos o zinco e o cádmio. O zinco e o cádmio, que tem valor 2. Beleza? Além disso, nós temos também o ferro, o cobalto e o níquel, que tem valor 2 e 3. Além disso, nós temos a platina, a platina, PT, tudo bem? A platina PT, que tem valor 2 e 4, tudo bem? Além disso, nós temos o ouro, que tem valor AU, né? O ouro AU, que tem valor 1 e 3. E além disso, nós temos, né, também o cromo, que vai ter valor 2, 3 e 6. Então, temos esses elementos que não são da família A, que são interessantes que a gente saiba de cor esses valores, porque algumas vezes vão ser cobrados da gente. Então, nós temos lá prata, valor 1, cobre, mercúrio, 1 e 2, zinco e cádmio, 2, ferro, cobalto e níquel, 2 e 3, platina, 2 e 4, ouro, 1 e 3 e cromo, 2, 3 e 6. Tudo bem? Então, temos esses valores aqui para a gente lembrar. Beleza? Então, e a partir disso, nós vamos conseguir identificar melhor qual é o óxido, qual é o ácido, qual a base e qual o sal. Uma das coisas importantes é reconhecer quais são as valências que os elementos têm. Beleza? Esse é um ponto importante para a gente aqui. Tudo bem?